Tá ouvindo? Vai começar a segunda partida agora. Tá aqui mesmo, né? Morto! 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 Acabou, perdeu! Ele deu um tiro, mano. Barreu, barreu, barreu. Morto! Caralho! Morto, caralho! Ele foi atirar no pirralho. Aí foi sem querer a bola. O corredor tem. Seguraram o corredor ali, ó. Os caras tá lá do outro lado. A gente perdeu, galera. Segunda partida.